Esses são os dois braços que eu falo que são os dois pilares de sustentação hoje para você ganhar pontos e milhas. Então, os dois braços fortes que sustenta hoje o mercado é a Esfera e a Livelo. Então, dentro desse mercado, nós temos a Azul, que ela é um luxo de benefício que nós temos. Vocês sabem, o programa Tudo Azul, ele é um programa recheado, é um programa bom, onde o cliente do Tudo Azul, ele acaba tendo vantagens aí ao programa, né? Então, quando você vê o cliente Tudo Azul atingindo as metas, as campanhas, usando os cartões Azul, né? Ele acaba tendo um pouco de vantagem ao programa. No entanto, o programa Tudo Azul, ele tem um pequeno problema para quem gosta muito de viajar, que gosta muito de vender milhas, né? Um dos problemas da Azul, que no novo programa, que antigamente era mais aberto, hoje é um pouquinho mais fechado, vocês observam que entre Latam, Azul e Smiles, a Azul ela é mais limitada para você conseguir transformar os seus pontos Azul em dinheiro, né? Pelos parceiros que compram as milhas. Não que seja impossível de vender, não é isso. É que se torna um pouquinho mais difícil, como acontece com Latam e Smiles, que você acaba vendendo as milhas pela Hot Milhas, pela Yellow Milhas, Maxmili, entre outros mais, né? A Azul ela colocou uma trava limitado a 5 CPFs. O que que é isso, Leandro? Significa o seguinte: quando você vai comprar uma passagem para alguma pessoa, o sistema ele permite você colocar 5 CPFs, ou seja, se mora na sua casa, um exemplo, tá? Mora na minha casa eu, a minha mãe, o meu pai, o Edinho e o meu sobrinho. Nós cinco. Então, essa quantidade que o Azul te dá, né? Ela permitiria você, eu no caso, eu e o Edinho, meu pai, minha mãe e o Guilherme, viajar com a Azul, sem nenhum problema. Mas se na minha casa tivesse eu, meu pai, a minha mãe, o Edinho, o Guilherme, a minha irmã Alessandra e meu irmão Luciano, um deles, pela prática da Azul, não conseguiria comprar as passagens para eles ir juntos no avião. Por quê? Porque é limitado a 5 CPF cadastrados, tá? Por isso dificulta você vender milhas Azul. Porque quando você vai comprar, além de ter um período para cadastrar o CPF, tem uma vigência e tem uma carência de prazo para poder comprar outro CPF. Então, por exemplo, quando você tem a Azul como parceiro, você, por exemplo, eu vou dar um exemplo bem claro para vocês entenderem. Eu vou cadastrar o Mesquita aqui no meu programa. Cadastro o Edinho, 2. Cadastro a minha mãe, 3. O meu pai, 4. O Guilherme, 5. Pronto. Cadastrei esses cinco, essas 5 pessoas no meu, na minha conta da Azul. Aí vamos supor que o Mesquita já viajou e tal, eu quero excluir ele. Eu posso excluir ele, só que eu tenho uma carência para emitir uma nova passagem para esse outro CPF. 2 meses, 60 dias. Com isso, a Azul ela vai dificultando para quem quer comprar e vender milhas o programa Tudo Azul. Por isso que é muito mais difícil você vender para as empresas como Max Milha, Hot Milhas, Milhas Azul. Eles falam, não, não estamos comprando Azul. Porque eles estão colocando travas, dificultando você a vender as milhas Azul pelos parceiros. Tá? No entanto, talvez vocês não saibam disso, a Azul ela não tem trava caso eu comprove para ela que na minha família mora eu, minha mãe, meu pai, o Edinho, o meu irmão Luciano, a minha irmã Alessandra, nós sete. A Azul ela não deixa que o sétimo, e no caso o meu irmão, a sétima pessoa, ficar para trás. A Azul, eu entro em contato com o call center da Azul, solicito a inclusão manual do meu irmão
E eles permitem, então, que eu coloque mais um da família. Lógico, eu vou enviar os documentos provando, certidão de nascimento, provando que eles fazem parte da família. Pai, mãe, cônjuge, irmãos e filhos, tá? Pai, mãe, cônjuge, irmãos e filhos, tá? Então a Azul, ela abre esse leque também pelo call center. Talvez vocês não sabiam disso, estão sabendo agora que existe essa liberdade entre você com a call center da Azul e pedir para abrir mais uma vaga, tá? Também é possível fazer isso daí. Maravilha. Show. Sabendo disso, eles estão a todo vapor, vocês podem ver nesses últimos dias, toda live eu pego aqui a Azul e trago para vocês informações, né? Leandro, mas isso para voo nacional? Sim, para internacional não tem limite, mas para o nacional existe a limitação, tá? Leandro, qual é o período que é mais legal comprar para poder viajar mais barato? Sempre você vai dar um prazo, principalmente pela Azul, que é um pouquinho mais caro, 3 meses nacional e de 3 a 4 internacional, tá? Só para você entender sobre essa situação aí. E na Azul também, gente, você pode reservar, por exemplo, hotéis, passagem aérea, veículo, que mais? Eu posso comprar um pela Azul Viagens, resort, né? Um pacote tranquilo com as milhas. Então a Azul, ela te dá essa liberdade também para você, além de poder comprar passagens internacionais no interline.com.br, né? Aí ali eu posso viajar com outras parceiras da Azul, não somente com a Azul. Eu posso viajar, por exemplo, para Portugal, não só com a Azul, eu posso ir com uma outra companhia, né? Eu posso ir para Nova York, normal, eu não quero ir para Fort Lauderdale. Eu não quero ir para Miami, eu quero ir para Nova York. Eu posso ir para Nova York pela Azul, pelas suas parceiras, né? Você pode, por exemplo, ir pela Avianca, que faz parceria com a Azul, né? E entre outras mais que temos aí, tá? O que que eles querem é que vocês usem as milhas Azul, e segundo eles, inclusive, que eles são contra qualquer tipo de prática de venda de milhas. E eles vão fazer de tudo para impedir que aconteça a venda das milhas pela Azul, né? Isso é palavra deles, da Azul lá. Eles vão impedir de todas as formas que aconteça a venda de milhas da Azul. A preocupação nossa é o quê? Que outros programas fazem a mesma coisa que a Azul fez. Diminuir a quantidade de pessoas por CPF. Aí vai complicar bastante. Vamos torcer que isso não aconteça com a Latam e com a Smiles, mas se chegar a esse ponto, por esse caminho aí, é isso que vai acontecer, né? Então eles estão bem ariscos, né? Referente à venda de pontos do programa Tudo Azul, tá? Palavras deles lá. Inclusive, eu falei para os membros do Black Card que eu estou tentando com o Itaú, em parceria com o Itaú, trazer a equipe da Azul aqui ou eu vou até eles. Aí eu divulgo para vocês aqui. Mas a ideia é que eles venham e façam uma breve, trazer informações para a gente aí da Azul, por que que o cartão é tão difícil de ser aprovado, por que que não tem um spread zero, por que que não coloca o dólar comercial ou o dólar P-Tax, entre outros benefícios que o cartão Azul traz, né? Mas já cobrei o Itaú, já mandei tudo que eu preciso, só estou esperando a aprovação para a gente poder divulgar para vocês aí também. A Azul, vocês sabem muito bem que pelo que eles são hoje, o que tem de bom no mercado hoje de programa de fidelidade, Latam, Smiles, Azul, Livelo, Esfera, a gente não pode confundir os programas de fidelidade, né? Só para que você entenda, a Livelo, ela é o melhor programa de fidelidade, devido ao que a Livelo permite você fazer com eles, né? Tanto fazer compra de cashback, pontos, transferir para os melhores parceiros que mais tem hoje a Livelo. Os melhores parceiros estão na mão da Livelo. E o Santander, que é a Esfera. Ou seja, os dois pilares melhores de você ter como parceiro é o Esfera e a Livelo. Esses são os dois braços que eu falo que são os dois pilares de sustentação hoje para você ganhar pontos e milhas. Então, os dois braços fortes que sustenta hoje o mercado é a Esfera e a Livelo.
E dentre esses dois aparecem os parceiros, que aí a gente fala que é os segundos, que seria a Smiles, a Latam e a Azul, né? Então, dentro desse mercado, nós temos a Azul, que ela é um luxo de benefício que nós temos. Talvez você não sabe porque você nunca fez. E a partir do momento que você fizer, você vai entender muito bem o que eu estou falando. E para que eu ilustre para vocês isso, seria mais ou menos que eu vou mostrar para vocês aqui. Quando você viaja internacional, você tem a opção de viajar em cabine econômica, tá? Aí, só para que você entenda, geralmente os aviões são assim. Eles têm essa fileira, que vocês estão vendo aí, ó, cheio de cadeira. Então vai todo mundo dessa forma que vocês estão vendo aí. Fileira de 3, fileira de 4 e fileira de 3 do outro lado. Igual vocês estão vendo aqui. É assim que vocês viajam, nós viajamos em cabine econômica, tá? Aí quando eu viajo de executiva, para que você entenda, aí você tem lá uma cadeira só para você sozinho. Essa cadeira, ela deita no formato de 100 graus. Ou seja, ao invés de você deitar 50 graus, ela faz o 100%. Ela deita uma cama e um pouquinho mais que a cama. E aí tem televisão, um televisor para você ali exclusivo, cobertor, travesseiro, E tem também aqueles espaços conjugados, com duas pessoas, mas separado. É como se fosse uma cama de casal separada, né? E tem um sofá enorme lá também, num espaço que você tem. Esse tipo de passagem, quando você quer viajar de executiva, você não quer mais voltar de econômica. Quando você viaja de executiva pela primeira vez, você nunca mais tem vontade de querer voltar de econômica. E aí se torna 180 graus, né, Rodolfo? Rodolfo corrigiu aqui, 180 graus. E aí acontece, quando você viaja de executiva, a Azul, cara, eu vou te falar por mim, tá? Já viajei de executiva pela Avianca, pela Delta, pela Latam, pela Azul e pela Gol eu fui, mas não foi executiva. A Gol foi espaço conforto. Eu não vejo... pode falar assim, ah, mas é que você não viajou... Pra mim, executiva é executiva. Existe aquela diferença de você ter o espaço um pouquinho maior e tal, alimentação, mas a Azul, ela atende perfeitamente qualquer tipo de executivo, né? E aí, quando você compra uma passagem da Azul e você vai de executiva, você deixa de usar esse tipo de voo aqui econômico, isso aqui você nunca mais quer, você vem pra cá, tá? Você sempre vai querer vir pra cá. E o programa da Azul, né? O programa da Azul, ele te dá a possibilidade, por exemplo, esse cartão aqui, ele te joga você para o programa Diamante. E no Diamante, você tem direito a uma passagem espelho grátis. Passagem espelho grátis é você viajar com milhas ou com dinheiro desse cartão e o seu acompanhante viaja de graça com você, tá? Então você tem a possibilidade de ter aí com a Azul essa possibilidade de viajar em uma cabine executiva, de graça. Quando eu falo de graça, é porque este cartão aqui, ele permite que você tenha os seus gastos mensais por mês, transformando ele em passagem aérea grátis. Imagina você comprar uma passagem econômica e viajar de executiva. Mais ou menos assim que eu vou explicar para vocês.